Olá, tudo bem? Eu sou Renato Veloso e você está no canal Renato Game BR, trazendo mais um conteúdo para vocês. Vamos logo lá na saga do Santuário, mas não, calma, de Asgard, né? Vamos lá. Vamos nessa. Aqui, ó. Oxi. Vamos pular essa cantinha. A gente já fez. A gente tá aqui, ó. Tá aqui, a gente vai vir pra cá. Só que não, temos que fazer esses dois aqui, ó. Esse. E esse aqui. Então vamos lá. Aqui estamos na montanha, né? Subindo a montanha, indo lá pro Palácio de Valhalla, né? Vamos lá. Cortar essa cantina. O nosso intuito não é cantina, não é vizinho. Depois só vou fazer os vídeos mostrando pra vocês, né? Um episódio só dos vídeos que aparece no jogo, né? Então vamos nessa. Pilar um pouco com o Shun, né? Porque esses caras só defendem. Esses caras que tem o mesmo cosmo, né? Dos Cavaleiros de Ouro, né? Vamos lá, enfrentar o quase cavaleiro, quase parecendo com o Cavaleiro de Ouro. Vamos nessa. Enquanto a gente luta aqui, eles vão dialogando, né? No fundo. Ótima tarde, ótima noite, ótima manhã também pra vocês. Você é novo ou nova que caiu de paraquedas, né? Se limpou, depois caiu, levantou primeiro, se limpou. Aí você assiste a gente aí também, certo? Deixa seu like, curte. Você está no canal Renato Game BR. Vou falar com vocês aqui, Renato Veloso, certo? Mais um game pra vocês, continuação da série Asgard, né? A gente tá aqui na nossa caminhada pro Palácio Valhalla, né? Temos que ir lá enfrentar a Hilda e a governante do Asgard, né? Sai fora aí, ó. Tocador de harpa. Tocador de harpa maldoso. Não deixa ele chegar perto não, cara, senão ele. A corda dele aí é chato demais. Ela tá querendo se chegar, né? Acertou uma, quer ver se acerta todas, né? Não. Shun domina a corrente, né? Vocês podem ver. Gente, a corrente dele é tipo um chicote. Serve como um chicote também, né? Agora ele quer bater, né? Esse guerreiro deuses aqui, né? Está meio cego da cabeça. Cego, né? Porque a outra fez a cabeça deles. Contra quem? A Hilda, né?
Vamos continuar dando chicotada nele aqui. Correntada, no caso, né? Sério, é? Ainda não pegou ainda. Quer se gabar no seu poder, parceiro? Aí, meu parceiro, vamos nessa. Sétimo sentido ativado, meu parceiro. Então vem, corre pro perigo. Segunda armadura do Shun. Ah, tá, pensei que tu ia pegar. Tomou-lhe uma correntada no meio da cara. Vou fazer dois, num vídeo só a gente vai fazer mais um. Pra gente poder adiantar essa saga da Asgard aí pra vocês. A gente tá subindo a montanha, né? Vamos ver se a gente vai enfrentar duas vezes. Jesus! Não vai subir não, gente. Não vai subir, é ruim. Mas também o cara não quis ficar parado quieto. Cavaleiro sempre quer convencer, né? Os outros maldosos, né? É sempre alertar, aconselhar, né? Isso que os cavaleiros dos cinco cavaleiros fazem, aconselhar, né? Ou abrir os olhos, né? Vamos lá. Por que eles fazem isso? Porque eles são descobrir, né? As coisas aí eles querem passar para os outros também, né? Segunda armadura do Ikki também. Ai, pegou o acorde perfeito não, meu filho. Aí mandou o Fênix pro alto, né? Então vai tomar também, vem. Ah, não, me acertou ainda. Vai, levanta. Thank you.
garoto. Vai lá na. Chato, sai. Tirou o golpe, cara. Tirou o ataque supremo. Se divide em três, né? Perdeu o time, querido. Perdeu o tempo, meu parceiro. Aê, Bakum! Coisa horrível. Classe C. Meu Deus do céu. Esse golpe fantasma de Fênix vai lá na memória mais funda, né? Guardada do adversário. Então, por isso que ele foi lá no passado, bem no passado dele, para poder se esclarecer, né? Então, Shido de Mizar ou Alberich? Alberich, né? Depois vamos ali no Shido. Então, mais uma aí, mais uma série pro canal, a gente vai. Palácio Valhalla, viu? Até chegar lá, temos que passar pelos sete cavaleiros de Odin. Hein?
sem noção de Odin. Então manipulado também. A Hilda fez a cabeça deles, né? Então por isso que eles estão. Eita, são Seiya, Shiryu, Ashki Yoga e Marin, né? Luta 3 com ele. Os sete cavaleiros de Odin são igual, o Corvo tem um Corvo parecido com os 12 cavaleiros de ouro, né? Enquanto a gente luta, eles dialogam no fundo, né? Não vai usar essa natureza contra mim não, parceiro. Ai, usou. Tem que apelar aqui, gente. Olha a minha energia, como é que tá. Olha a dele. Os caras são mais difíceis do que os cavalos de ouro. Barulho no fundo. Cavaleiro luta aqui, a Saori tá protegendo o mundo de ser alagado, né? Porque a Hilda teve a obrigação de estragar o Asgard, né? Da hora, irmão. Então toma aí também. Também sei fazer. Cometa de Pegasus, ele roda e taca uma bola igual um cometa. Nossa, aqui só tá dando uma bola fora de classe. Que é Shiryu e Marin. São três que enfrenta ele. Cortar essas historinhas do Asgard é mais longa do que do santuário, né? Longa demais. A Yoga também. Esse vídeo vai ficar um pouquinho longo, hein? Não tem problema não. Vamos nessa. Obrigado por você estar acompanhando a historinha. Os cavalos Odin com a alma do soldado. A gente vai ajeitar a máquina para a gente trazer mais jogos, né? Vai não, parceiro. Temos que apelar bastante. Né?
porque ela não ganha. Daqui a cristais que ele é, tipo faz um caixão da das pessoas que morrem, né? Como se fosse um gelo. Ele é da natureza e cristal e fogo, né? Três golpes, tem três habilidades. Yoga tem habilidade pole diamante, execução aurora e o ataque do Camus também. Ele aprendeu na última. Olha lá, pole diamante, trovão aurora. Pode diamante no máximo. Equipe de gelo. Círculo de gelo. Olha lá, congelou. É, virou cristal, né? Olha lá. Só que não, parceiro. O sangue dele, quanto melhor encurtar o sangue é melhor. Ou matar também é melhor também. Toma. Nocaute. Ah, pelo menos um. Além de a gente passar dos cavaleiros de Odin, né, temos um objetivo a fazer também, né? Igual lá nas 12 casas do Zodíaco. Quem lembra aí, né? Vai estar lá, quem não nos acompanhou até agora, né? Vai estar os vídeos lá no canal, certo? Aí no canal aí para poder vocês acompanhar, vão lá. Vão lá no início do vídeo dos Cavaleiros do Zodíaco, acompanha, comenta. Deixa seu. Primeiramente, antes de comentar, deixa seu like. Curte. Inscreve no canal e ativa o sininho para tu receber todos os vídeos que a gente for lançar. Agora o Shiryu. No desenho, quem consegue vencer ele é o Shiryu, né? Como sempre, bonzão do bagulho, né? Shiryu. Eita, pai. Vamos lá. Ele acha que a natureza tá ao lado dele, né? Vamos nessa. Se aparecer, né, o Alberich. A corrida é a velocidade da luz, tá? Mas é pra ele agilizar o nosso ataque no inimigo, bombar mais rápido.
tirou. Tá pegando fogo. Tem mais cosmo lá, porque não deixa não encher não, cara. Aprendeu a bater agora e tu quer. Tá nervosinho, cara? Vem, agora tá fugindo? Pegou, rapaz. Cólera. Um dragão. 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 Boa batendo, né? Vamos matar uma aqui, ó. Toma. Sobe, dragão. Leva ele junto. Tá de cabeça. Eita, cruzes. Só não tá ruim, Jesus. Ai, Jesus. Os cavaleiros de Odin quer provar que a Atena tá errada, né? Mas enfim. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Passando pela Floresta de Cristal. Ah, é cristal. Mas enfim, tudo é a mesma coisa. Umas pedras, tudo diferenciado da outra. Vamos lá. Floresta de Cristal, Alberich. Depois a gente vai pra isso aqui. Lá em cima, Palácio Valhalla, né? E tem mais duas lutas ali. Enfim, conseguimos chegar na Palácio Valhalla. A gente vai ficando por aqui. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Obrigado por você ter nos acompanhado até aqui. Ricardo, uma boa horinha com a gente aí, né? Espero que vocês tenham passado um momento com a gente aí, certo? Então, fico por aqui. Fique com Deus. Até a próxima. Valeu, falou. E foi.